cara é muito famoso, velho. Cara, será que dá pra pilhar e ocupar, velho? Eu queria muito esses 15 mil aqui. Dá, nossa, sucesso. Tava com medo de ser até alcance. É nada, foi um momento mó legal, velho. Tá, já temos ouro, que é muito bom, adoro ouro. Ok. A tendência de hibernação é de suma importância que o mestre seja mantido frio e úmido até o despertar. Taxa de reposição de baixo mais 5% pro exército. É dia de cobra do Rick and Morty. Spoilador, enquanto que os jogadores mortos moribundos, pega-se para si, saqueou vários povoados. Ele depois de pilhagem de povoados mais 4%. Bom, aqui então, antes que tenha a rebelião, eu quero melhorar a cidade. Nossa, 7 mil, velho. Caralho, que bagulho caro, mano. Cocalim não é muito bom, mas liberaria campeã aqui também, né? Liberar dinossauros também seria muito bom, mas é muito caro para ter dinossauro agora. Tem que realmente focar nas unidades normais de Amazonas. Poder liberar o passaralho e. Só não sobra dinheiro para nada, mano. Peguei 15 mil aqui, não serve de nada. Que eu queria pelo menos meter aqui uma dessa nível 3 aqui. Talvez eu pegue Terradontes então. Depois liberar as Parodáctilos. Mas eu realmente preciso de infantaria melhor, velho. As guerreiras de águia aqui elas são um pouquinho melhor. 4.400, só precisava de 400 só. Tá, vamos colocar pra você. Aqui. Parede de lanças. A magia de voodoo engalfa as lanças seus guerreiros. Fazendo ele com que eles resistam melhor a golpes inimigos. Atributo defesa expert de investida para as infantarias de Amazônia de lança. Ok. Pesquisa que temos. Manutenção reduzida. Não, porque nem tem eles ainda, então deixa quieto. Põe isso daqui, reduzir custo de construção. Aí coloca nas teclas quando tiver o Andrei, cara do tijolinho. Não, velho. Usar a fama do Andrei. Não. Tá de boa. Não vou ficar fazendo isso com o cara, não, velho. Mas eu falei que quando ele começou a fazer live que ele devia ter colocado isso no nome do canal, velho. Porque todo mundo ia saber quem é ele, ó. Pô, uma semana o cara estourou aí, velho. Tenho certeza. Eu preciso de 400 dinheiros, velho. Quem me arranja 400 dinheiros? Vocês. Me arranja 400 dinheiros aí, amigão. Sou seu novo vizinho. Na xícara de açúcar. Foda. O que eu posso fazer é tirar esse daqui, então. Tira esse daqui e construir aqui a parada. Aí vai liberar a Guerreira do Totem. Lá, barracas das guerreiras do Totem. Muitas Amazonas acreditam que elas carregam os espíritos dos animais dentro delas. Os guerreiros mais fortes formam regimentos dedicados a totens que elevam seu treinamento em maneiras mais brutais. Vai ser esse aí então. I weave the living forest. I weave the living forest. Agora, o que você tem do seu exército, meu querido? Eu devia ter visto, mas bem que você tá com isso aqui, né? Crocs e bastantes aqui, hein? Bom, preciso de 4 turnos pra você atacar ali, velho. E essa guarnição tá horrível. Talvez eu suba aqui e tente emboscar você tentando voltar, então, se você quiser fazer isso. Posso pegar a reposição pra gente ficar zero bala mais rápido, né? Se bem que nosso exército tá quase full. Imaculado, ordem pública, seguidor aleatório. Vamos pegar a reposição que vai ser necessária. Ok, espero que a rebelião também dê uma segurada pra conseguir fazer aqui a guarnição, né, velho?
Parece a rebelião de Milagarta, aí é foda. É bizarro como a voz muda pra caralho, né? Tipo, eu lembro que quando eu descobri que era você, a sua voz ainda parecia muito com aquela lá, velho. Faz pouco tempo, na verdade. Acordo comercial, pagando 300, aceito. Mas hoje em dia não parece mais não. Desmorte essa recompensa. Os místicos sacerdotes Slan elaboraram um ritual para aumentar a velocidade e agilidade dos poderosos guerreiros Sauron do campo de guerra. Contudo, tais avanços sempre têm um preço. Parte dos soldados que morrerem se reerguerá corrompida. Os desvios são uma aberração aos olhos dos ancestrais. Queria tanto que nesse evento aqui você ganhasse Sauron mortos-vivos. Isso é tão engraçado. Ganhar corrupção vampírica que já estou ganhando. Para bons investir em velocidade? Meu amigo, só vamos. Severo, perfeito, meu senhor, por respeito a semblantes taciturnos. Passou vários turnos de povoado com baixa ordem pública. Ordem pública mais dois. Tá, eu vou fazer emboscada pra ele que ele tá vindo aqui, velho. Agora, será que ele vai vir por aqui? The Waker of Trees. Se eu vim ver o macaco. De novo o macaco, velho. É o macaco! Macaco! Já chega de olhar. Agora põe isso aqui. Tem qualquer outra coisa em que eu possa. Macaco! Para você do YouTube que não tá entendendo o que estamos falando, vejam os vídeos de Geass. Acho que não vai ajudar muito isso aí. A entender o que tá acontecendo. Mas, enfim. Martek! Martek! Mas a gente podia explicar isso aí melhor, o quê? Quando a voz fica extremamente grossa do nada? Isso chama puberdade. Putz, tem uma subterrópole ali, velho. Aí é foda. Tem dinheiro pra lidar com isso aí não, jogo. Esse é o maior mistério do canal, Landegame. Nunca saberemos. Ah, ele tá vindo sim. Só que eu achei que ele ia vir por aqui porque era o caminho mais curto, né? Mas tudo bem. Continuamos aqui tentando buscar ele. Tá. Acho que eu vou recrutar uma dessa guerreira do Totem aqui pra colocar lá no exército. Forte, confiante, humilde. Acho que forte. Nossa, Craoestra, meu amigo, que nome. Eu posso deixar também alguém defendendo aqui pra mim, né? É a matriarca mais barata de manter. A matriarca que tem magia? Ué. Na verdade, acho que essa aqui é que tem magia, a outra não, mas não aparece nenhuma magia aqui embaixo. Status delas. Essa aqui é a piorzinha, elas dão feitiços, é. Pô, já tem uma de magia, né? Acho que eu vou pegar essa aqui agora. Mais 5% de velocidade, mais 5% de investida para cavalaria amazona e unidades de cavalaria voadoras. Essa aqui vai ser útil. Fica aí, minha filha. I share the forest thoughts. Que medo do Gorok. Ainda não, hein? Ainda não. E o outro vai para as cidades pequenas lá em cima. Nossa, vou ter que perder mó tempo para pegar todas essas paradas de volta. Ó, o senhor escuro que vindo aí também. Vixe. Tá osso, amigo. Campanha osso. Tudo culpa do Gorok. Falou, Yurt, boa noite, bom descanso, valeu e até a próxima. Nossa, o cara perdeu o exército inteiro ali, mas pegou a cidade de volta. É nesse momento que de campanha que entrega as mãos pra cima e quito. Não, vamos quitar não, velho.
Vamos até a falha iminente. Por enquanto a gente tá. Embora a gente tá perdendo território, a gente tá bem. Porque. Aí você consegue pagar dinheiro com isso aí, amigão? Porque a gente tem duas cidades boas pra defender que dão dinheiro. Até não querem pagar. Ok. Lady of the Glade. Caralho, isso que eu chamo de resolução automática, mano. Olha aí. Olha que bacana. Olha que bacana essa resolução automática. Guarnição de Calango. Exército de Calangos contra Amazonas. Vai sobrar seu general. Se não tivesse general que eu perdi. Caraca. Orders? Vamos descer aqui. Spellweaver of Athel Lauren. Espera aqui, quietinha. Fade into night. Espera que eu já vejo, Matheus. Queria pedir paz com o Sr. Scroak, velho. Que aí eu só. Só focava no Gorok e pegar minhas coisas de volta. Calango maior que escolhido, velho. Tá tipo isso. Tei. Falei pra ser bem emboscada. Agora você tá fudido, meu parceiro. Top. Muitos ventos de magia. Como que vai ser essa parada aqui? Todos são guerreiros sauros, né? A maior preocupação é essa galera aqui do fundo. Acho que eu posso colocar. Vocês pra atirar neles? Aí vocês colocam aqui. Duas. Dessas guerreiras aqui. Aqui. A de lança coloca aqui. A gente brigar com os Crocs Segores. Com a ajuda aqui de um ogro. Esse ogro vai pegar a infantaria. E minha general pode cair por aqui também. Buscar vai ser difícil, mas vamos lá. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá, aqui, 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 aqui. Aqui. Você aqui, atira aqui. Aí você atira aqui. Atira aqui. Vem pegar aqui os Crocs Segures. Você me ajudar aqui. E minha general. Você não tem mana pra nada ainda, né? Acho que vou começar com o carinha do T-Pop aqui, velho. Vou ter que esperar eles se mexerem. Eu posso ignorar e pegar esse cara aqui, é muito melhor. Nexus Geomântico, invoca o Sacerdote de Calango. Tá, invoquei, foda-se. Ele começa com cometa de caçadora, né? Então eu não vou reclamar. Yours. We never miss.
Vocês aqui, vou deixar vocês virem na loucura aí. Reforços. Sai daqui vocês. O buraco tá agressivo. Sai daqui, pegar os gatos de volta, senão a máquina vai matar aqui, tá perseguido. Agora acabou, deixa a máquina perseguir com os gatinhos. Vai lá, à vontade. Pra tentar matar o máximo do exército possível. Agora eu vou tentar pedir paz com o Skrulk pra focar só no Gorok, velho. A gente tentou jogar esse Unturned de uma vez, ainda deu muito certo não, velho. When do we eat? Primeiro evento insano do canal, Copa com o Rona. É, eu lembro que a galera tava mega hypada com você, velho. Não, jogo trash não é igual filme trash. Calma lá, tem diferenças. Tem diferenças. Acelera aqui agora, com sua perseguição, né? Eu sei que o exército dele não morreu, então nem precisa matar o Gorok, velho. É, ok, esquece que eu falei. Os projetos mataram. Falta só esses guerreiros sauros aí. Aqui a gente vai conseguir tirar crocs seguros deles, que eles estão recrutando antes de Itza, né? Mas não mais. Do servidor lá. Vamos pegar a reposição. Montanha ambulante. Nem todas as montanhas são inamovíveis. Encontre falhas e fraquezas, transforma a rachadura em um abismo profundo. Derrotou Gorok. Liderança mais 4, atributo defesa especializada contra investidas. Deve ser. Descobri qual é o comando novo e fixar lá no canal. Inamovíveis. Montanhas que não se mexem. No caso, nenhuma. Tá, a primeira coisa é bater nessa rebelião esquiva aqui da direita. Só deixa... Nossa, que estranho, ela só tem um ponto pra colocar, ó. Que isso, munição amaldiçoada. Inabalável para criaturas de ferais e gatos selvagens. Terror para Kokalin e Berserkers. Golpe mortal para guerreiros do Totem. Caralho, tem uns buffs muito bons, velho. Buff para cavalaria, não tem cavalaria ainda. E esse aqui, a fome para os morcegos. Os morcegos morreram no meu exército. E esse aqui? Só para ela? Não, é para guerreiro do Totem no exército. Acho que o melhor seria esse aqui.
Munição amaldiçoada para infantaria de projétil de Amazônias e cavalaria de projétil. Loaxana provê seus guerreiros com uma mistura escura e ordena a eles para mergulhar suas flechas nela, assim imbuindo elas com um poder especial. Não, é flechas de voodoo, velho. Que agora causam destruição de armadura. Agora estamos conversando. We fight for the forest. Essa aqui eu não tenho, João. Vamos pegar esse daqui, máscara de sacrifício. Spellweaver. E terminar de matar esse cara aqui, ó. Enquanto isso, a gente só vai pro level 2. We fight for Athalorren's future. We fight for Athalorren's future. Bora pegar a experiência. Agressor confiante. Confiança é a chave para o sucesso de uma operação no campo de batalha. Conquistou vitórias em várias batalhas ofensivas. Liderança mais 2 ao atacar. Dimensão da aura de liderança mais 10% ao atacar. Estraga planos. Um plano nem sempre é o bastante. Às vezes você precisa de discernimento, outras vezes de clarividência. Victory woven once more. Mas a força bruta sempre será necessária. Conquistou vitórias com os homens lagarto várias vezes. Liderança mais 5 ao atacar contra os homens lagartos. Espada investida. Encontrada nas mãos de um guardião morto há muito tempo, essa espada orienta o portador, tornando-o um combatente mais hábil. Tá, inclusive agora acho que eu posso colocar pra você. Ah, espera, não, na real. Bonecas de voodoo. Ah, eu tinha perguntado se tinha coisa de invocação, né? Elas invocam Gérida aqui. Mas só lá pra frente. Acho que eu vou rushar pra liberar esse negócio logo, velho. Põe esse aqui que isso aqui vai dar mais dano, né? Provavelmente. Super lançada, né? Já que a rajada de vento é muito boa. Can I offer assistance? Deixa eu ver se o Skurok aceita a paz agora. Perfeito. Gorok, você é meu agora. Spellweaver of Athalorren. I glide as air. Tá fudido, meu parceiro. Então a gente tá vivo forte sem mentorizações até hoje? Aí sim. Gélido lamento, eu tenho fome. Acho que eu vou colocar um negócio de ordem pública mais 10 em todas as províncias. Pra dar uma segurada ali em Itza, velho, enquanto eu tô fora. Vamos lá. How can I assist you? É, agora eu posso até voltar esse herói aqui, não vou precisar mais dele aqui. Era só pra fazer scout e o Skrull. Mas o Skrull ficou pra depois, o que é até bom, porque Itza vale muito mais que o Oxiote. É, Oxiote não. Como é que é o nome da cidade do Skrull? Oxio. É Oxio? Sei lá. Pô, eu tô assistindo aquele lá que eu falei pra vocês que tá assistindo da plataforma vermelha, da Bunny Girl lá, Bunny Girl Senpai. Cara, eu confesso que eu achei que ia ser muito menos profundo o Rabo Apagasse, mas tô surpreso, velho. Tô surpreso, tá muito legal, velho. Tive DM vendo esse filme da Letícia. Hã? Bom, aqui a defesa vai ser boa, vamos lá. Então, defender aqui é meio inútil. A gente pode aproveitar os gargalos aqui de trás, né? Tem só dois. Tem quatro, se contar aqui atrás, mas dificilmente eles chegam aqui. Só que tem uma torre aqui também que tem que proteger essa parte aqui, ó. Pode deixar os passarários aqui. Estranho que tá essa parte branca aqui, sendo que não passa o número de unidades, né? Exatamente, lugar apertadinho é mais fácil. Aquele momento que a guarnição é muito melhor que o exército, velho. Guerreiros de Jaguar aqui com cabeça de leão na cabeça. Quer dizer, cabeça de leão não, do gato selvagem, né? O que não deixa de ser um leão. Daqui a pouco vai estar jogando Troia de novo, fazendo essa estratégia direta aqui de colocar os arqueiros assim.
Lady of the Deep Woods. Vocês são o quê? Teofali, Guerreiro da Águia. Guerreiras da Águia. Cabeça de passaralho aí, ó. Galera, a gente vai loucura com essa unidade aqui, hein? Olha lá, fantasia de carnaval de vocês aqui. Daughter of Athaloran. Lady of Athaloran. Tá, vocês. Eu vou deixar aqui, né, galera do passaralho. A gente vê onde a gente vai ser necessário aí. Aí tem guerreiros de jaguar, já coloquei, né? Tem dois cocalim. Vou deixar um de cada lado. E veremos onde vai ser útil. E você. Pode ficar desse lado aqui. Essas unidades aqui são guerreiras, duas guerreiras por cada lado. E é isso aí. Eu poderia até segurar eles aqui, na verdade, né? Mais pra frente. Enfim, vamos ver como é que eles vão vir nós pra atacar e depois a gente organiza isso aí. Partiu. Era pra você estar aqui na frente. Torres. Aqui é bazuca agora, filho. Vem mexer. Mas aquele herói novo dos Anjos da Floresta, Shadow Dancer? Ele não é novo não, pô. Só mudou o visual. Ah, pô, a regra é clara, véio. Passou das 11 da meia-noite, velho. Você come no modo Neandertal. É o que você encontrar, você tá mordendo. Faltou um projeto aqui, hein, Torre. Senti pouca vontade. É, boa. Sai daí, passar, vocês estão muito vulneráveis. É, pode atirar neles, é, que a gente tem vantagem. Vamos tentar trazer eles para bait aqui, ó, aqui atrás. Porque a torre do meio vai acertar eles. Só sai fora, só sai fora, só sai fora. Eles querem vir no melee, não é assim que funciona não, velho. Tá, não deu pra destruir mais que uma torre. Essa torre aqui, ela tá atirando em Colcas. Pra lá só, né? Eu espero. Medo de abandonar ela, os caras conseguir atirar na gente aqui dentro. Não, por enquanto é só acelerar e deixar as torres trabalhar, velho. E agora arrumou do nada com os cartões embaixo. Já tinha mais de 20? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ué. Não tinha mais de 20, porque eu tava tudo espalhado então. Sim, a torre está meio vesga.
Lady of the Azrae. Quickly. Quickly. Awaiting orders. Tireless. On to violence. Ah, agora tá acertando aí uns projetos, boa. Ah, na real não tem gargalo, eles têm que passar por esse meio pra chegar aqui, né? Então só tem dois gargalos mesmo. Acho que tá achando que por aqui também dava, mas o ponto de vitória é aqui no meio. Então não tem como, eles têm que vir por aqui. Perfeito. Aí você vai na beça, na beça, na beça. Toma ele, bem na beça. Vamos lá, araras da Amazônia. Exatamente, frio calculista exatamente aqui. Ataque das araras loucas logo menos, hein? Skilled murderesses. Não arranjar nada aqui, amigão. O que eu vou arranjar é provavelmente um friendly fire, é isso que eu vou arranjar aqui. Olha lá. Infelizmente, Friendly Fire é muito poderoso. Breco Samba. Cê é louco, pega os passarinhos, mano. Levou todo mundo embora com o passeio. Segura os passarinhos. A gente vira aqui rapidinho. Uma crise pra resolver aqui, ó, de voadores. É, o fogo amigo vai comer, não tem muito o que fazer ainda não, né? Zaputari! Deixa ali, os caras segurou agora, hein? Voltou, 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 voltou. Esse cara tá fumando, achando que vai dar certo se passar a área atacando aí, né? Cabelo da Moira. Cara, capou a cabeça do bicho fora, velho. Agora sim estamos forçando. As galinhas Kaida também, sim, tem a galinha arqueira, velho. Mas eu perdi tudo quando a gente viu que os orcs selvagens estão tá montando esses bichos agora também. Vou perseguir todo mundo aí à vontade. Tem que me chamar de senhor porco. Pombo me lembra Osasco aqui em São Paulo, velho. Cachorro quente aqui de Osasco, tudo de carne de pombo, velho. Suprimento infinito de carne pros malucos lá, véio. Tanto pombo que tem naquele lugar. Tipo, tem uma barraquinha de cachorro quente no lugar, aí você olha pra cima, tem 10 pombos, assim, o cara é selecionado, parece que o cara cuida, tá ligado? Ah, eu quero me ver dois aí, o cara pom, pom, derruba dois pombos, põe no pão,
Tá lá. Talvez eu termine de matar alguns aí, mas vambora, deixa ela atirar em todo mundo. Pão que só assiste da pomba, exatamente. É o flango, é. Não, aí é pastel, pô. Mas dogão ali é pombo mesmo. O flango é pastel. Nice. Cara, se eu tô, já que eu tô socorro no exército, pega dinheiro. Precisando de dinheiro. Restauração, os revenerados. Os reverenciados antigos precisam ser venerados sempre que possível. Custo de construção menos 15% para construção de povoados e capital. Tempo de construção menos 1 para construção de povoado e capital da província. Construtor, construção sobre os ossos e restos de seus inimigos derrotados. Estende presente nas regiões acompanhando também das construções. Custo de construção menos 3% para todas as construções. Renda gerada por todas as construções mais 3% da província. Assim, eu sei que tem gente que não aguenta mais ouvir o lendo dessas coisas, né? Mas enfim, gente, toda campanha tem que ler, velho. Porque como eu falei, todo mundo conhece o canal por uma campanha diferente. Wherever I am needed. Ok, você consegue finalizar esse maluco aqui, velho? Deixa eu ver. Lady of the Glade, at your. Derrota incontestável, então deixa. How can I assist you? Então deixa, segura a emoção aí. Pesquisa. Na verdade, ganhou dobro de experiência lutar contra o Gomes Lagarto. E em seguida você ganha relações diplomáticas com o Gomes Lagarto. Faz sentido. Bons contra a grande mais 2 para a infantaria de Amazonas. Ei, é do Tottenham que eu construí? Proud daughter of Athel Lauren. Ah, que precisa ser nível 5, né? Aquela ali é uma boa, velho. Põe isso aqui pra buffar os passaralhos, que a gente vai recrutar uns depois, né? Ou... Não, põe isso aqui, reduzir o custo das barracas. Você começou a rir lendo o que ele ganhou no jogo, certeza que ele lembrou de mim falando, sim. Vou querer citar nomes, né? Mas enfim. You need me? E o cara vai vir cheio de máquina, né? Olha lá. Tá vindo aí cheio de máquina. Só passar aqui. Isso aqui é uma bolacha aqui, velho. Aquela bolacha bem lixeira. Sabe aquela bolacha bem lixeira, mas que é boa, então? Essa aqui. Bolacha, exatamente. Cara, pra onde que ela vai eu não sei, mas... Mata a fome. Mano, que biscoito, velho. Pelo amor, velho. A gente avança milhares de anos na humanidade pra ficar essa discussão ali quando é bolacha, velho. Tipo o Sérgio Guerreiro. Bots aponta que a tropa do antigo inimigo e os destruidores infestaram e corromperam uma parte da Lústria. Contudo, você acabou de destruir um novo programa de Gênesis, que resultou em vários novos homens lagartos da casta errada. Se verá um exército débil ou instituirá uma nova Gênesis com letais guerreiros saurios. Atacar agora. A primeira coisa. Quebra essa rebelião. Exatamente. Bolacha, eu falo bolacha maisena, por exemplo. Agora, se eu estiver comendo essa bolacha aqui, é bolacha recheada, chama de bolacha. Apenas fatos. Mano, e anime é desenho também, velho. Desculpa, é verdade, André. Se você aceita que é bolacha, aceite que anime é desenho e é verdade, mano.
Bandeira da Chama Eterna. Essa bandeira arde com fogo insaciável, banhando seus portadores com armas flamejantes e olhos fulgurantes. Lady of Athel-Lauren. Campeões da selva, que isso? Tira a essência de dano e liderança do inimigo em volta. Isso é bom. Algumas amazonas desenvolvem movimentos de batalha numa dança graciosa que pode deixar os inimigos próximos atordoados. Resistência física reduzida e liderança para os inimigos em volta. Ok, parece interessante isso aí. These are dark times. Listen. Perdeu aqui. Já jogou FPS com FPS baixo, você não faz o FPS ficar ruim? Se o FPS fosse melhor, o FPS não seria melhor? Seria? For the king and queen in the woods. Concordo plenamente, velho. Que Team Biscoito, velho. Nunca foi uma escolha. É uma ditadura esse canal aqui, velho. Team Biscoito. Começou a dar ban aqui, hein, velho. Pode dar ban aqui, ficar bolando biscoito, brincadeira. Audácia, divino é covarde. Vou ver fisicamente nos combates durante as batalhas. Vamos investir em liderança. Mais 5. Placa de domínio. A placa tem o desenho de uma carranca e provoca a insanidade dos indivíduos incautos que olharem para ela. Ok. Spellweaver of Athel-Lauren. Ah, ele volta 3 músicas, aí desenterrou. Aí desenterrou. Evasão. Os detentores de tal habilidade podem evitar ataques inimigos com facilidade e retirar-se do combate, caso taticamente adequado. Ah, e pergunta para os subs do chat aí. Vocês compraram o ticket pro sorteio? Porque vai ser amanhã. Vocês compraram o ticket? Se não comprou, não adianta chorar. Dá pra colocar aqui umas unidades agora por Guerreiras da Águia, né? Então compre, rapaz, imediatamente. Guerreiros do Jaguar. Nossa, sério que não muda nada? Tá corpo a corpo, velho? I weave the living forest. Acho que foi o primeiro dia, então tá tudo suave, velho. Então, os gatinhos custam 123, né? Só que os gatinhos são muito mais fracos que o passaralho. Então eu seria obrigado a trocar os gatinhos também, velho. Vou pegar um desse aqui. Dança, gatinho, dança. Qual é a diferença de vocês? É, eu vou ter mais só investida, né? Se bem que no próximo turno eu vou precisar de quanto aqui pra construir guarnição. Caralho, é muito caro construir guarnição pras Amazonas, meu amigo. 4.200, parceiro. Não tem esse dinheiro não, moço. Então, por enquanto acho que você pode descer aqui, velho. Ficar dando ordem pública ali embaixo. Lady of the Azray. Se André ganhar, vai estar confirmado o esquema? Vai nada, velho. Vocês nunca descobriram o que acontece nos bastidores. Deixa eu comer aqui minha bolacha, né, velho? Print fora de contexto, cadê? Que isso, bicho? The woods protect. Tá, vamos pra cá agora. Growth and life. Por ser mais rápido, pelo visto. At your service. A volta que eu tô tendo que dar pra caçar os caras, né, velho? Fogo isso. Dois slotzinhos show.
Nossa, que eu não consigo nem fazer aquela construção de dar dinheiro. Ah, os caras ficam mandando intimação via zap zap aqui, velho. Mandando fotos minhas íntimas. Enquanto eu jogo Warhammer. Foda. Posso nem mais aproveitar a minha campanha de Irmãs do Crepúsculo. Os caras tirou um monte de ogro do nada, mano. O cara sacou um monte de ogro, velho. É, o OnlyFans vai ser nerfado, velho. Daqui uns meses ninguém mais vai usar o OnlyFans, vão procurar outro meio de usar, porque não vai poder mais usar pro que usam. Foi nerfado, velho. Tá proibido colocar coisas explícitas sexualmente lá, velho. Present. They must. Nossa, tô com 18 de renda, velho. A vida é bela demais. What do you need? Finding pathways. Você fica quietinha aí, minha filha, daqui a pouco a gente vai conseguir resolver a situação. Tá tenso aqui, mas estamos resolvendo, velho. Communing with the land. Então, a ideia é assim, né, Maggie? Quando eles perceberem que fazer isso vai tirar toda a renda que eles estão ganhando nessa galera, tipo, não tirar a renda da galera, mas tirar a renda que da porcentagem que eles ganham dessa galera, eles vão voltar atrás, vamos ver. É assim que funciona o negócio. Pega uma bolacha reversa, igual eu fiz. Não um biscoito. Convoca os veteranos. Mano, já tô com manutenção 50% agora, né? Há muitos veteranos do seu império que aplicam na esfera civil. Na esfera civil. Tudo que aprendemos no serviço militar. Engenharia, geologia, cartografia são ofícios nobres e proveitosos, mas a guerra bate a porta. Será que não é hora de representar os veteranos às armas? Reapresentar os veteranos às armas? Cujo recrutamento e experiência inicial aumentaram em toda a facção. Não, tá certo. They die. Você quer dizer bolacha recheada, né, Maggie? Bolacha recheada eu entendo. Isso aí que você falou. Isso aí que você falou eu não entendo, não. The Waker of Trees. Vamos colocar invocar os Gerds agora. Num redemoinho da graça, a sacerdotisa chama a dezenas da selva, prendendo eles para ajudar contra seus inimigos. Ok, o Brock voltou, vamos tentar assassinar esse maluco aqui. Se bem que não assassina não, preciso do dinheiro. Acho que como você é arqueira... Spellweaver of Athel Lauren. Já era. E aqui embaixo, com esse dinheiro que eu peguei da pilhagem, eu ponho a guarnição que eu tô precisando. E agora eu posso liberar também os passarais aqui, ó. Os montadores de Macau, que eu não sei o que merda é essa, mas enfim, é isso aí. Eu também poderia pegar as guerreiras do Totem, né? Elixir da vida. Não, vou pegar os passarais primeiro. Listen to the sounds. Listen to the sounds. 1.200 custa 285 para manter. Ok. Vai ficar assim por enquanto, amigão. Ah, o cara vai sair correndo, né, velho? Vou ter que ficar seguindo ele. Nossa, se pegue o pombo, tá foda, velho. Pegue o pombo!
Vi o Zang no barzinho nesses dias aqui em SP. Fala mesmo, rapaz, eu nem sei mais o que é fazer a social. Eu desconheço esse conceito. Matadores natos, a última agenda de Guerreiro Sauros mostra mais beligerante. Esse evento já apareceu. Atacar e ignorar a defesa. A song of death. E se eu vir até aqui e emboscar? Enveloped by darkness. Ele vai ter que cair na bait. Lady of the Glade, at your service. Litro de cerveja. Tá em uma cena que nunca será vista pela humanidade. Véio. Ai, ai. O que eu posso colocar aqui de pesquisa? Vou bufar os passarinhos, véio, que eu tô desbloqueando eles agora mesmo. Aí, siga-me para mais dicas de como ter uma renda altíssima. Véio. Apenas isso. Preciso fazer uns comércios, velho. Pegar a visão dos elfos nobres lá em cima. Ou cair na bait. We fight for Athel Lauren's future. Quer outra? Tem uma máquina de desenrolar. Só fala que é o Zang e a mina já fala 5 horas seguidas. 5 horas seguidas de Warhammer, né? Só se for. É, realmente, eu saía pro bar pra comer a parmegiana quando eu não almoçava antes de ir pra faculdade, velho. Era só pra isso que eu ia em bar. Eu ia no bar no momento que não tinha ninguém. É, lugar chique. Acabei de falar que tô comendo a parmegiana no bar, é chique. Esse daqui... Esse aqui é útil, vamos fazer esse aqui. Já apareceu esse evento também. I am ready. Beastman, barulho! Onde que eles vieram? Só pra saber. Ok. Not my problem. Bonecas de voodoo. Aí sim, ó. Loxana nunca luta sem sua coleção de bonecas de voodoo. E é claro, seus grandes... Como é que é o nome daquele negocinho? Alfinetes? Seus grandes alfinetes. Ervas curativas. Na, coloca repor tropas primeiro. Cheio de bolha na cara. Caraca, eu achando que o cara ia me defender. Falando, não, o Zang não vai pra bar, né, velho? O cara tá aí falando mal de mim, velho. Foda. Eu fumo igual um selvagem. Teve um dia que eu meti o modo Jacan nesse bar aí. O cara trouxe o prato. Prato sujo, velho. Ó. Sujo. Tá sujo. Tá sujo o prato, eu não vou comer. Azray. Sim, você é menor que eu, Megan. Verdadeira não do canal, você é menor que eu. The forest speaks. Mas você não tem barba, então. É triste. Deixa eu melhorar esse daqui pra eu conseguir botar esse aqui pra dar mais dinheiro. Se bem que não, segura a emoção aí porque dinheiro tá curto. Eu acho que eu vou mandar essa cidadã aqui depois pra ir lá pro Vortex e pra pegar uns comércios pra mim, velho. Até eu conseguir dominar a luz aqui. Nada, se passar o pente na barba, cai um quilo de comida que ficou preso. Não, nunca aconteceu isso, velho. Gorok desesperado. Pacto de não agressão. Não vou prometer nada. Nossa, a sentinela de chat tá atravessando o mundo aqui, velho. Socorro. Sim, o Marcos é minha comida de emergência. Nos dois sentidos da parada. É, eu tenho 1,69, eu sou baixinho. Esse aqui eu já li. Very well. Impenetrable. Make Ariel and Orion proud. Make Ariel and Orion proud. Strike them down.
Sucesso. Guerreiras da Lâmina das Estrelas. Lâmina das Estrelas são armas antigas que podem cortar qualquer armadura como se fosse uma folha. E isso foi de base. Bom agressor, um bom ataque que quer guerreiros experientes e superioridade numérica. Construir vitórias em várias batalhas ofensivas. Liderança mais 3 a atacar. Dimensão da hora de liderança mais 20% a atacar. Ok, volta o porto. Volta o porto da alegria. Agora eu tenho aqui um Kamazotz. A besta sanguinária de Luoxana é associada com a noite, morte e sacrifício. Seu nome é traduzido para o morcego da morte. Rapaz. Rapaz. Ah, vocês todos não são anões, vocês só mentiram pra mim. Vocês nem mentiram na minha cara, falando, oh, não, eu sou anão. Os caras com 1,80m, 1,90m falando que é anão, velho. Foda. Dá pra acreditar em mais ninguém nessa vida, velho. Esse pogo é bom, hein? Só preciso de 7 mil dinheiros. É, só se for anão da Marvel, velho. Só se for mesmo. Tem alguém com menos de 1,62 aqui? É, Mega, eu estou quase, mas infelizmente, ou felizmente, eu não tenho menos de 1,62. Eu não vou trocar o gato agora não, porque eu preciso... Oh, vocês têm rito? Calma, eu não tinha visto isso. Frenesi para todos os exércitos, ventos de magia, força da arma, deixar as regiões visíveis, isso aqui eu já tenho por mod, mais esses ataques corpo a corpo durante emboscada, mais chance de emboscada, oferenda de sacrifício gerada por turno... Interessante. Aí decreto agora pode voltar para ordem pública aqui, crescimento. E comércio. Only the dedicated. Se eu vim ver o macaco. Ei, é o macaco! Macaco! Já chega de olhar. Tem qualquer outra coisa que vai querer agora. Macaco! Zang, bora fazer nossa versão de Hobbit. Já temos os anões, o Gandalf e o elfo do servo. Quem é o Gandalf? It is time. Nossa, ele é mais velho que eu, velho. Eu tenho 25. Captain of Scouts. Arara. Não sei se quer fazer comércio com você, amigo. Let's get on with this. I have important matters to attend to. Não, eu vou fazer assim por enquanto, vai. Não, não vou fazer não. Você recusou, agora não quero mais. Sou uma Amazon, estamos fazendo de difícil agora. Você recusou quando eu queria, agora não quero mais. É isso. 100% imersivo aqui na roleplay. Lady of the Glade. Deixa eu poder colocar um negócio de ordem pública. Embora tá difícil aqui, hein. Corrupção menos 9. Apesar disso aqui de que desse maculada, né. A guarnição tá bem ruim aqui em Itz ainda, hein? Por que isso é tão ruim? Não fez errado aqui, não? Aqui adiciona 4, 6, 7. 7 unidades. Aqui adiciona 8, 9, 10. Não, 8, 9, 11. E 12, 14. Tem 14 aqui? Tem 14, caralho, velho. E esse Pachodonte de onde? Ah, da guarnição de Itza. Ah, vou melhorar o ouro. O ouro e... Vou descer na jornada pública mesmo, porque essa cidade não pode cair não. Listen. Aí aqui agora o que pode ser feito... É ter que colocar esse carinha aqui. Por outro passaralho. E ter que colocar uma de vocês aqui, por outro guerreiro da serpente. Quer dizer, Dague. Ok. Aí, Luthor Hark eu vi aqui cheio de emoção, né, velho? Cheio de emoção por cima da gente. Talvez vá pra cima dele agora. A cidade dele deve ter bastante dinheiro agora pra gente.
Quem eu quero não me quer, quem me quer não vou querer. Essa é a lógica aqui agora, velho. O cara me recusou quando eu queria, agora eu não quero mais. Ah, quase um adulto, hein, João? Ah, tão bonitinho, nosso bebê. Tem que fazer aquela pergunta de final de ano pro João. E as namoradinhas? Essa pergunta só para quando você faz 18. Mano, acho que eu vou mandar você ali mesmo pra pegar uns acordos comercial comigo, hein? Gente, quem vocês acham que eu posso ser amigo? Vai, vamos estabelecer aqui. Quem você acha que eu posso ser amigo nessa campanha? Que facção que eu posso ser amigo? Você é empoderada, não precisa de amigos. Uau. Então tá bom, né? Spellweaver of Athel-Lauren. Então, reformulando a pergunta, quem eu posso fazer comércio? Não precisa ser amigo, mas posso fazer comércio. O Teclas tá aqui, velho. 24 minutos de pilhagem no despertar. Eu vou descer, na verdade, vou atrás do Skrulk, né, velho? É o que eu já ia fazer. Eu achei que ia ser uma montanha um pouco mais sinistra, tem o Terradonte, minha filha. Esse é o seu morcego da morte. Ah não, velho. Albion Online não, velho. Chega! Chega! The nation, welcome, Outlander. Welcome, Outlander. Yuko, what are you guys? You called? You call? Ó, 285, dá pra puxar os passarelos depois aqui, hein? I weave the living forest. Atacar o Sr. Skrulk. Tirar esses ratos daqui. Albion Online é um MMORPG sandbox que você escreve sua própria história em vez de seguir um caminho pré-determinado. Explore um vasto mundo aberto que consiste em 5 desses ecossistemas únicos. Tudo que você faz gera um impacto no mundo. Se você não fizer nada, não gera nada. Que incrível. Tratado de paz. Você nem tá mais aqui, né, velho? Só me paga aí que a gente tá de boa, velho. Agora essa galera das águas sagradas aqui eu tenho que ir pra cima, hein? Aproveitar que eles saíram dali. Tradições e fins, isso aqui já apareceu também. Vamos manter os fiel. Quero taxa de pesquisa. My eyes gone, but I see. Com quem você tá em guerra, velho? I share the forest's thoughts. Dá um visor aqui pra mim. Starting out. Tá, os caras fez um full stack aqui. Não sei do que, mas tem um full stack ali. Colocaram, né, Nicolas? É, colocaram sim. Colocaram meu número. Eu vou te contar, viu? Renda gerada por cidades aumentada. O que eu posso colocar aqui? Buff para as guerreiras de totem aqui, vai. Embora esse Temple Breeze acho que é melhor, deixa as coisas mais baratas. É muito caro as construções delas. Colocaram, gente. É um crime absurdo que fizeram com ele aí.
Onde já se viu? Nossa, mas ainda gera precisidades é minúsculo assim, né? Por que tem a tecnologia pra aumentar 20% disso? Mas tá bom, né, velho? Qualquer renda aumentada aí ajuda. Eu acho. Então eu poderia guardar esse crescimento e vai pro level 4 aqui também, já que as cidades pequenas tá difícil de proteger, velho. Essa aí realmente é complicada, né, João? Não importa onde você tá, elas vão te seguir, velho. Pacto de agressão, não. Nicole é foda. Por isso que o meu é Samantha Raio Laser, velho. Que Leandro é feio demais. Treinador, não se permite descansar, a mente vazia, oficina do diabo. Passou vários turnos de atitude de marcha. Vários turnos, foi dois. Make haste! Make haste! My journey begins. Your request is reasonable. Your request was reasonable. Tá, atacar aqui, hein? Quanto de pilhagem será que tá dando aqui depois? Parece que tá dando bastante, porque a guarnição tá minúscula. E felizmente ele perdeu todo aquele exército que ele tinha de Gênesis abençoada. Eu posso chamar um. Não, não posso. 319 de renda. Ele custa 475. Proud daughter of Athel Lauren. Eu posso colocar o passaralho aqui, né? Depois eu troco com a outra. Ah, mano, é vitória. Samantha Hell Laser. Aí lá vem, achado um Rave Show saco, né? Só questão de tempo até ele ser convidado a se juntar à guerra contra mim agora. Nossa, Leandra Vitória, você é louco, velho. Top 10 nomes amaldiçoados. Gênesis heróico. Uma gênese raríssima produziu um guerreiro de notória física que já está pronto para o serviço. Avante em nome do grande plano. Ixi, rapaz, tem dinheiro pra isso não, mano. Spellweaver of Athel Lauren. Mas vamos lá. Show them doom. E você pra cá. Weave destruction. Calma lá, calma lá, calma lá. Aí você vem aqui. Já consegue vir aqui? A gente troca a unidade já na hora. Seeking Unseen Path. Seeking Unseen Path. Acho que aqui é batalha customizada, né? Se eu lembro. É, aquele mapinha topzera. Já taquei três vezes aqui, né? Vamos lá, velho. Aqui vai ser um pouquinho complicado. É, tem que lutar, senão eu vou perder todo mundo aqui do meu exército. Your orders? Talvez eu não vou matar meu general lá, tentando pegar o meio, porque não dá. Vamos naturalmente até lá que dá certo. Deepwood Infantry! Vou pegar todo mundo aqui, vai. Vamos dar na assistência esse cara moço aqui por enquanto. I long to feast in the halls of Athel Lauren. Só mostrar as unidades de novo aqui, né? Já que eu tenho que refazer a batalha. Então a montaria dela aqui que é enterrado ontem na campanha é um morcego, na verdade. Do jeito que eu esperava que fosse pela descrição. E aqui as nossas araras Brasil. Lindas.
coloridas, do jeito que tem que ser. Vocês, grupo 2. Rio 2, exatamente. Na verdade, 3, né? Já tem o Rio 2. Quickly! Na real, para não pensar, qualquer jeito que você saia do Tribe sem ser a árvore explodindo, você ganha, né? Porque sempre que você sai, o jogo fala, muito bem, Einhar! Então você ganha de qualquer jeito. Muito bem, você abandonou sua missão, seu fudido. Parabéns! Toma aqui seu prêmio de consolação, seu fracassado. Você fez de bom aí, reverso pra nós, mas compartilhei, velho. A torre já tá me focando ali, socorro, né, velho? Ready and eager. Por que você não tá indo pro grupo 4? Vem pra cá. Stand your ground. Guided by nature. Archers, aim, fire! Ou não. Qual alcance vocês têm, hein? Tá de sacanagem. Tá de sacanagem e sacanagem. A gente quer dar um pixel mais pra frente. Valeu, falou, ogros. Hoje não, hoje não. Hoje sim. Guardar magia pra invocar os Géridos. Acho que já era, velho. Uma macarronada de salsicha com requeijão e molho triplo. Carne de hambúrguer. Caralho! Manda foto no Discord. Passa a receita desse molho triplo aí, que eu fiquei curioso, velho. Pô, você acabou feito de magia, velho. Aí é foda.
for battle! At once! Lady of the Deepwood! Quickly now! On to violence! On to violence! Quickly! Immediately! Moving! The forest calls! Bom, o passarinho ainda tá vivo, isso é uma vitória. Só let's bora finalizar esses primeiros aqui. Caralho, velho, cachorro quente com farofa, isso eu nunca vi. Cada dia que passa, nos afastamos mais de Deus. Que é tipo maionese e mostarda. Ah. Child of Kernos, quickly! Swiftly! Ready to hunt! Orders understood! It will be done! Death to all! For Ariel! Vem pra cá que não tem muita munição, tirar o resto daqueles lamúria ali. Mas a ideia é pro meio, não quero perder muito tempo aqui não. Deixa os ventos de magia que veio aqui. Nossa, tem duas magias e acabou, praticamente. Eager and ready! Moving! The forest calls! Nas últimas flechas é nos caras da Lamura, gente. Não gastei outro não. Acho melhor vocês já se jogarem ali e começar a brigar, né? O negócio tá louco aqui, velho. Volta aqui, estão vindo. Ogro contra ogro. O cara tá cheio de magia lá, hein, velho. O que, que eu não posso ficar? Tá, vem aqui agora o Tepok. Tá questão distraídos. Yes! Ever ready! Our bows are yours! Sail time! Caramba, o cara tem muita magia, parceiro! Como que eu consigo pegar tanto assim? Aqui ó, se bem que ele tem. Nossa, tem muito mais de. É, tem muito mais infantaria aqui. Vou aguardar pra jogar aqui mesmo. Children of Athelloran! Quickly! Attack! End their lives! Lady of the Deepwood! Slay them! Ok, deu certo. Warriors of Ariel. We never miss. Children of Isha. Passar de volta aqui. Mais uma vez, os caras do Tigrante estão me comendo aí na porrada.
Mas ele agora conseguiu sair. Cuts out, boys! I away! For the forest! Vem vocês aqui pegar esses voadores. Power of the forest! Brilliant eager! Defenders of Athelloran! Moving out! They will die! Esses caras aqui. I will comply! Kill them! Earthray, attack! Os... Battle ready! Tá, correram. Chegar perto pra tirar a ideia nessa. Falou, João, boa noite, bom descanso, valeu pela presença aí. Skilled murderesses. Slaughter ready. Bacana. I will find it. Kill them. Esse corte é doidão, né? Mas com ele vivo causando pavor com os caras ajuda muito nessa vida. Só percebi. End them! É, essa batalha dessa cidade customizada aqui é punk. Você pode sair fora, senão você vai sumir. Pode perseguir vocês aqui. Vocês vêm pra cá. Guerreiro Sauro de escudo ali. Weaver of Fates. Você vem pra cá, vocês duas. Vamos pegar esse cara que tá jogando bola de fogo já. Pode vir pra cá, dar a volta. Eles estão vendo o podcast do Bola, até que da hora. Esse tem no YouTube também, né? Vou pegar um dia pra ver, assistir algum dele, ver se vale a pena. Tem o Flow e enjoei foda já, mas não aguento mais o Dinamarca falando. Tentar pegar essa torre, essa torre tá me mirando de maneiras incríveis. Né? Ele era pegar lá antes, mas não deu não. Ei, que falta pra vocês desistirem, amigão. Athelloran! Ready to be. Aê, caramba. Puxado, hein?